vida, que ainda não parou, não é? Nota-se. E de repente. E houve uma coisa que descobri muito engraçada, porque em minha casa sempre houve banda desenhada desde que éramos miúdos. Eu e o meu irmão, o meu pai também. É uma personagem com necessidades educativas especiais. Podia, também tinha que ser. Tinha que ser. Aqui é perguntar uma coisa. Escuta, agora vai ficar. De amor e de comédia. Ai, pobre da rapariga que se deixou enganar. Ai, a dor daquela. Os pais que veem o sexo. Os pais do prazer na cama. Os pais da pobre senhora agarrada ao travesseiro. Ai, que saudades, saudades. Os pais tão cheios de luto da viúva inconsolável. É a história que se diz, abre a porta do quintal. É uma porta desconjuntada, as dobradiças a despegarem-se. Miljenko Jerkovi nasceu em Sarajevo em 1966 e vive em Zagreb desde 1994. Estão lá embaixo, óbvios, na cidade, rebomba a explosão. Da tua janela, esse lugar vê-se perfeitamente. Primeiro parece ser uma alta e esguia colina de poeira, que se transforma em fumo. Muitas dessas grandes labaredas jubilosas, o corte que Sarajevo assentava sobre elas. Mesmo que assim não fosse, apetece afirmá-lo, enquanto passas os dedos pelos teus próprios livros, ainda não ardidos. Thank you.